árbitro mandou seguir. Recolhe aqui o Felipe Vieira. Por elevação, passa até o Anderson Oliveira. Bola esticada para o Felipe Vieira. Vai apostar a corrida com o Lula. Ganhou, sobrou, ficou cara a cara. Pintou o segundo, bateu na trave. Gol! Gol do Londrina! É dele! É de Felipe Vieira, aos 40 minutos do segundo tempo. Numa arrancada em contra-ataque do Londrina, ele partiu, o Lula chegou na dividida, mas não foi firme no lance. Augusto bate na bola, ela chega para o Anderson Oliveira. Anderson, esticada para o Felipe Vieira, no cruzamento! Na jogada pela esquerda, olha o passe do Anderson Oliveira. Felipe Vieira chegou, bateu. Chega nela o camisa 9, chega nela Safira para mandar pro gol. Vira o jogo a equipe do Londrina. Um pro vem aqui para Felipe, sai da marcação do Mike, boa jogada no Felipe, tocou mais à frente, a tentativa aí o Felipe Vieira com Matheus Bertotto, fez a tabela Felipe Vieira, busca espaço, cruzamento, a bola passa pelo Léo, aparece ali o João Pedro, tenta a caneta, fica na marcação, aí o Felipe Vieira. Dá para jogar com o Mateuzinho, vai carregando o Felipe Vieira. Agora sim, fez o passe. Lançamento, a bola esticada para o Léo Príncipe. Chega ali o Felipe Vieira, faz o corte, dois na marcação, se livra bem. Felipe Vieira. A sequência sofre a falta. Do Dagoberto, quem vem na batida? Será que vem o Felipe? Vem ele, Felipe cruzou! Bola enfiada para o Arthur Kaique. Não vem o cruzamento, Felipe dá o bote, recolhe, sai jogando numa boa pro Londrina. 1-1 vai dando Bahia nas oitavas de final da Copa do Brasil. A vaga. Anderson Oliveira é o grande nome nessa vitória do Londrina, né? Uma vitória importantíssima que vai colocando o time na segunda fase. Pintou o lançamento, o goleiro foi driblado, Autorizado, partiu o cruzamento para a área, bola fechada, subiu, tirou de cabeça, bem colocado ali atrás, Zebe. Lançou pelo alto, na grande área, tira Felipe Vieira de cabeça. A sobra, o lançamento para a área, tira Felipe Vieira. A tentativa. Por último, ali indicou a arbitragem. Maílson não consegue passar pelo Felipe, que recupera a posse de bola para o Londrina. Autor do gol do CRB, a bola sobra com o João Paulo, tenta o cruzamento. Felipe Vieira. Dominou, quando apertou a marcação, ele bateu. Vem bola para o Felipe Ferreira. Se antecipa ali a marcação do Felipe Vieira. Chega lá com o Felipe Ferreira, dentro da área do Londrina. Felipe faz o cruzamento, tentou o Bárbio. Subiu com ele Felipe Vieira. Escudeiro, pé esquerdo para colocar essa bola na área. Felipe Vieira. Conseguiu tirar, colocando pela linha Condes. Teve amarelo ali, hein? Vamos ver a cobrança na primeira trave, o desvio.
Tentativa na frente com o Nando. Protegeu, rasgou, tirou Felipe Vieira. Retorna. Na medida em que apertou a marcação. Aí o Anderson segurou, chamou para o jogo o Felipe, disparou, linha de fundo, boa chance! Igor Leite. Felipe Vieira, escapa da falta, tenta o passe, mais à frente, Mateuzinho. Passa o Felipe Vieira. Ele... O pênalti, subiu o Augusto, ela sobra com o Felipe. Felipe balança o corpo, Ramírez na marcação, ele recolhe de um pé para o outro, dá para o Safira, primeira participação dele. Anderson Oliveira. Felipe Vieira. Consegue o cruzamento, Safira estava distante ali do gol. Trabalhada pela metade do gramado. O lançamento feito à frente, tira Felipe Vieira, briga o Marcos Aurélio. Passe mais à frente até o Rogério. Rogério esticou para o Ronieri, matou a bola no peito, Felipe Vieira. E não foi bloqueado, ainda o Cuiabá, bola dentro da área. Felipe Vieira. E aí foi puxado, sofreu a falta.